E aí galera, tudo suave? Bom, no vídeo de hoje nós vamos dar uma olhada aqui juntos nesse teclado mecânico, é o DAIS Eclipse, e ele vem chamando bastante atenção, vocês já me pediram aqui nos comentários, eu falei com o pessoal da Terabyte Shop, e eles mandaram aqui, galera. Na verdade, não só o teclado DAIS, tem muita coisa aqui nova pra gente fazer análise. Se você quiser ter algum spoiler, vai lá no meu Instagram, né, que é pelo Iglesias, tudo junto. E se vocês forem comprar qualquer coisa na Terabyte Shop, por favor, utilizem os links da descrição, vocês vão estar ajudando bastante. E eu também vou poder trazer aqui mais produtos para análise para vocês, beleza? E falando um pouquinho mais aqui do DAIS Eclipse, galera, ele é um teclado mecânico que está saindo por 210 lá na Tera. E acredito que ele chame bastante atenção pelo fato dele ter aqui, né, na caixa e também quando você entra lá no site da DAIS, tá escrito que ele usa switch Gateron. Switch Gateron, pessoal, para quem não conhece, são switches de mais qualidade, né? É muito difícil da gente ver aí um teclado mecânico com Gateron, dá um problema de duplo clique, uma falha de pressionamento. Eu particularmente não soube de nenhum relato. Se alguém estiver assistindo o vídeo, tiver aí um teclado com Gateron que esteja dando esse problema, por favor, comente. Então, assim, são switches de mais qualidade e isso tudo num teclado de R$210. Então, eu fiquei também bastante curioso, por isso que eu pedi lá para a Terabyte. Hoje a gente vai dar uma olhada aí com mais detalhes. Não vai ser uma análise, eu não vou chegar a testar esse teclado aqui por muito tempo, né, galera? Só vai ser um unboxing. Mas fiquem tranquilos porque a gente vai abrir aqui também para dar uma olhada na construção interna. Com poderosos drivers de 53mm que oferecem campos sonoros mais ricos e alta definição, uma construção que traz durabilidade e conforto, o Redragon Zeus é o headset perfeito para o gamer casual e competitivo. Desfrute de toda essa qualidade, saiba mais pelo link da descrição. Então vamos nessa, rapaziada, já tô com o teclado em mãos, bora abrir aqui e ver como que tá esse teclado. Enquanto eu vou fazendo o unboxing, já vai deixando aquele like, né, para fortalecer, vocês sabem que ajuda aí o canal. E quem tiver o DAIS Eclipse, também comente aí, deixa nos comentários o que achou dele, né, a experiência de uso. Isso é bem importante, ajuda a galera que tá também em dúvida de como que é o teclado, né. Então, vamos fazer um unboxing aqui. Eu esqueci de mostrar para vocês, né, o que vem aqui na caixa, pessoal. E aqui, ó, vocês podem ver switch Gateron. Aqui tá dizendo que ele tem sistema RGB de iluminação. Pelo menos no site lá da Terabyte parecia que ele era aquele estilo Rainbow, né, que é uma cor por linha, mas aqui na caixa não, já dá para entender aqui que ele realmente é RGB. Mas isso a gente só vai ver quando plugar mesmo, tem muita marca que acaba colocando na caixa que é RGB, mas é aquele formato Rainbow, então às vezes é a cor fixa, né? Só que assim, colorida, digamos assim. Aqui também vem cabo USB Gold, que como sempre eu falo para vocês, né? Não ajuda em nada. 100% touch ghosting, como todo teclado mecânico, até onde eu sei. E também tem uma outra característica aqui que eu queria mostrar, galera. Que essa sim eu acho que é uma boa, né? Aqui, ó, 2 anos de garantia. Bem legal, né? Falando aí de um teclado que custa R$210. Interessante. DAIS, para quem não conhece, é uma empresa que eu acredito que seja aqui do Brasil. Só que ela trabalha com remarcações, né? Portanto, é um produto white label, ela deve comprar aí de uma outra empresa e mandar fazer algumas modificações. Ele me lembra muito aquele X-Strike, galera, o 914 GK, se eu não me engano. Ele tem aqui um design externo bem simples, não tem bordas transpassando, nenhum LED na borda também, né? Vocês podem ver aqui que ele é do tipo teclas flutuantes, as teclas ficam com um perfil um pouco mais alto, né? Dá pra gente ver a switch, não tem aquela outra plate tampando o switch. O cabo dele é trançado, algo que não é muito relevante aqui, né? Porque teclado a gente não fica movendo para um lado para o outro, em relação à durabilidade e também a parte de mobilidade não vai influenciar nesse caso. Cabo USB, normalzão. Aqui vocês podem reparar, né, que ele é do tipo TKL, ele não tem o teclado numérico. Bacana para alguns, ruim para outros que usam muito. Eu particularmente prefiro um formato TKL. Eu acho mais válido, né, para quando você vai jogar FPS, por exemplo, mantém mais espaço ali para a mobilidade do mouse, não fica batendo na borda, na lateral. Um teclado aí simples, galera, mecânico, bem desse estilão aí de um teclado de entrada, né. Aqui embaixo tem até um design maneiro, normalmente esses teclados têm aqueles design bem simples, né? E aqui não, eles colocaram uma moldura e o plástico parece ser de qualidade intermediária, eu diria, tá? Aqui
o ajuste de altura, que não é num plástico, não é construído no mesmo plástico aparentemente da base. É um plástico mais simples, né, galera? De mais baixo custo. Não tem também borracha, né, nesse ajuste. Então, provavelmente não fica tão aderente assim à superfície. Mas ele tem aqui uma camada de borracha logo abaixo. A gente vai testar isso agora, né? Aproveitando aqui. Então, ó, realmente, como eu falei, galera, ó, ele fica derrapando um pouquinho, né? Isso não é muito bom, mas questão de costume também, dependendo da superfície da sua mesa, também não fique escorregando dessa forma, né? Minha mesa aqui é de madeira, então acaba não fixando muito. Aqui, keycaps, galera, por incrível que pareça, são em double injection. Deixa eu tirar uma aqui, né? Ela é em formato de cruz e, portanto, é compatível aí com o Switch Cherry, ou Temo, todos esses switches, né, que tem esse mesmo formato. Como eu falei pra vocês, double injection, muito maneiro, né, em questão de durabilidade, não vai ficar, tipo, saindo aqui os caracteres. Pra quem não conhece, double injection são dois materiais, um preto e um branco, meio que transparente, né, galera? Eles são prensados, aqui a gente consegue ver direitinho, deixa eu ampliar a tela pra vocês verem melhor. Aqui a gente consegue ver direitinho, ó, que são dois materiais. Então, vem uma prensa e forma os caracteres juntos. Mesmo que você passe uma lixa aqui por cima, não vai sair, né? Tudo bem que vai meio que lanhar tudo aqui, mas não vai sair o caractere. Bem maneiro. A não ser aqui os caracteres secundários, né? Os subcaracteres de função são só pintados com uma tinta branca. Esses sim desgastam com o tempo, né? Mais interessante, galera, porque a gente está falando aqui de um teclado de apenas R$210, né? E agora vamos ver aí, em relação ao switch, vamos ver aqui se tem realmente, galera, um switch Gateron, né? Então, vamos nessa. E olha, vejam só, pessoal, realmente é um switch Gateron. Deixa eu ampliar novamente aqui para vocês verem direitinho, cara. O teclado parece realmente muito bom, hein, galera? Switch Gateron, a qualidade dele, na digitação você já percebe a diferença. Eu que estou acostumado, né, aqui com teclados mecânicos, ele é mais consistente, você não percebe diferença de força, né, de atuação e de ponto quando você está digitando nele. Então, realmente muito bacana aqui, galera, um teclado de 210 com Switch Gateron e com uma construção que eu particularmente achei bem interessante, né. E galera, antes de abrir, vamos ver aqui a questão de iluminação, né, que eu também estou um pouquinho ansioso aqui para saber o que é, se realmente é uma iluminação RGB ou se é fixa, e aí a DAIS economizou. Eu creio que seja fixa, tá, galera? Até pelo preço do teclado, pô, se for uma iluminação RGB, é um teclado completo. Mas vamos ver isso. 12 seconds later. Bom, galera, por enquanto aqui, pelo que eu tô vendo, é luz fixa mesmo. Cada tecla tem um LED de uma cor, né? Mas vamos ver aqui se tem alguns efeitos. FN e aqui o botão de Insert, ele vai alternando, né, entre os efeitos. E sim, galera, é um teclado que tem essa iluminação, né? Não é uma cor por linha, mas é uma cor por coluna aqui, por zonas, como normalmente os teclados que têm esse tipo de iluminação caracterizam. Assim, é uma iluminação só para você ter mesmo ali, né? Não é muito bonita, porque dependendo aí do seu setup, né, você não vai conseguir colocar ele só de uma cor, mas tem alguns efeitinhos. Eu acho que a iluminação é de menos aqui, né? O que importa mesmo é a construção, switch confiável, e que nesse caso aqui, pelo menos por enquanto, que a gente ainda não abriu, tá sendo muito bacana. Para finalizar aqui com o vídeo, pessoal, vamos dar uma olhada na construção interna do DAIS Eclipse. Eu já tirei todos os parafusos, já abri, na verdade, o teclado, dei uma analisada aqui prévia e já posso dizer aqui para vocês o que eu achei dele. O negócio é o seguinte, pessoal, soldas muito bem feitas, todas elas uniformes, como vocês podem ver, né? Não tem estanho faltando em nenhuma solda do switch, pelo menos. Realmente aí uma fábrica ODM que trabalha bem, digamos assim, né? Pelo menos o que eu percebi aqui. Deixa eu ampliar aqui para vocês e dar uma passada para que vocês vejam aí, né, a qualidade da solda, muito bem feita. Deixa eu ver se consigo ampliar melhor para vocês verem certinho, pessoal. Minha câmera não sei se vai pegar direitinho, tem que comprar uma lente macro, mas eu acho que dá pra ver aí tudo direitinho.
Aqui tem a data, né, de fabricação, acredito, né, da PCB, que é 2019. Parece aqui de janeiro de 2019. Mas muito bem feita a solda aqui dos switches. Detalhe também, né, galera? As teclas maiores, elas têm estabilizadores. São aqueles estabilizadores onde o arame fica por dentro, que na minha opinião é melhor. Evita aí de ficar soltando, né? E só tem um problema aqui, na minha opinião, na construção, que é aqui, pessoal, na parte de conector USB. Ele é soldado diretamente na PCB, né? Não tem aqui uma tomada. Não chega a ser um problemão, porque aqui onde pega o fio, né? Ali na construção, na base do teclado, ele tem digamos assim, essa barreira, né? Então, se você puxar muito forte o cabo, a força não vai chegar até as soldas dos switches. E além disso, também tem aqui uma camada de cola quente, né, para poder proteger as soldas que estão aqui do cabo USB. Mas o ideal seria ter realmente uma tomada, que eles fizeram uma economia, na minha opinião, meio burra, mas também não chega a ser algo que impacte muito aí na construção, beleza? Isso aqui é mais capricho mesmo da montadora. Então, galera, assim, teclado realmente muito bacana, um dos melhores, aí até R$250, eu diria. Principalmente pelo switch Gateron, né, que é mais confiável, muito difícil de dar duplo clique, pelo menos é o que a gente tem visto aí. E não fosse aí pela questão da iluminação, que é uma cor por bloco, e também a base, eu diria que é um teclado excelente, tá, galera? Se fosse para dar uma nota aqui, eu daria uma nota 8 para esse teclado, com certeza. Realmente é um teclado muito bacana para quem não liga para iluminação, pode pegar ele tranquilo. Acho até em relação à iluminação, eu acho até que a DAIS poderia colocar ele com uma cor só, né? Ao invés de dizer ali que é RGB na caixa e ter essa iluminação por bloco. Mas é questão de gosto e, cara, um teclado realmente muito bacana, beleza, pessoal? Bom, vou ficando com o vídeo por aqui, espero que vocês tenham gostado dessa análise, deixa aí o seu likezão, minhas redes sociais também estão passando aí embaixo, valeu e fui!